Esse aqui é o sítio do seu Chico Caboclo. Os jovens adventistas estão no acampamento aqui no sítio do seu Chico Caboclo. Já vi notícia mostrando os aventureiros do adventista. Isaías escreve o seu livro ali, lógico, escreve tudo o que Deus pede para que ele escreva. E traz ali uma mensagem de juízo, mas também uma mensagem de esperança e salvação para aquele povo, para o pessoal daqueles dias ali. Então é um livro que tem vários temas, né, incluindo salvação e esperança para o povo de Israel naqueles dias. E nós vamos estudar sobre as vestes, né? E a gente está estudando sobre as vestes da graça. E a primeira parte aqui, que se trata do livro do domingo, nós temos aí um tópicozinho que diz assim, já ele vai trair para o professor. Tópicozinho que diz assim, ó, não tragam mais sacrifícios inúteis. E o texto para se ler, se encontra em Isaías, capítulo 3, e os versículos 18 ao 23. Então abram a Bíblia aí em Isaías, capítulo 3, dos versículos 18 ao 23. Lembrem-se, o tema é não tragam mais sacrifícios inúteis. É um tema para aquele povo daqueles dias ali. Isaías 3, dos versos 18 ao 23.
3, Jesus, traz uma mensagem bem interessante aí que eu nem achava, sinceramente. Imagina aí, uma mensagem para o povo daqueles dias. Mas vocês vão ver aí, vocês vão perceber que existem coisas que a gente questiona hoje em dia. Isso foi escrito há mais de 3 mil anos atrás. Agora imagine o texto, eu faço questão de ver o texto que diz assim. Naquele dia, o Senhor arrancará os enfeites dela, as cinzeiras, as peixeiras, os colares, os pendentes, os bracelentes, os véus. É para tirar ela? Os enfeites de cabelo, as correntinhas de tornozelo, os cintos, os talismãs. Daniel de Ezequias. Mas na realidade nosso coração está bem pouco envolvido com a gente precisa de visitar aqui, viu? Vem visitar aqui, vai ficar aquele acampamento aí de novo, que é um negócio alto. Seu caboclo. Mas na realidade nosso coração está bem pouco envolvido com a gente. Não, você vindo pela Tupiva ali, Xavier, não tem rio não. Que é o dono do local, que cedeu o acampamento pra gente, já pela segunda vez, né? Pode chamar de seu caboclo, né? Que é conhecido. O que, é que o senhor tá achando do acampamento aqui? Tá bom demais. Existe às vezes, pessoal. Bonito, né? É. Ele disse que acha bom porque às vezes normalmente fica sempre só aqui, né? É bonito demais, eu gosto demais. E ele disse que quando quisermos, né? Podia vir, a gente vai acampar muito ainda aqui. Essa é a segunda vez, nós vamos ter muito. Deus quiser. Então nós agradecemos a Deus porque ele é um coração bom, assim sempre.